Oi, ginastas! Peraí, que eu tô muito perto da cama. Oi, ginastas, tudo bem com vocês? Eu sou Yasmin e sejam bem-vindos ao meu vídeo. E, pessoal, eu sei que eu tô com a mesma roupa, por quê? Porque eu gravei um vídeo, né? Eu gravei, na verdade, 3 vídeos no mesmo dia. Então, mas eu tô gravando o terceiro agora. E hoje, pessoal, eu vou ensinar a fazer o rolinho de baixo. Pra quem não sabe o que é rolinho de baixo, eu vou fazer ele aqui pra vocês. Pessoal, também a mesma coisa que o macaquinho, vocês vão ter que precisar de um tapete, colchão, almofada, essas coisas, entendeu? E também vocês vão precisar de joelheira e cotoveleira, lembra do nome? E então eu vou ensinar a fazer, né? Gente, primeiro vocês vão ter que saber fazer essa ponte daqui. A ponte de baixo. Depois que você saber fazer isso, você vai ter que tentar fazer isso até conseguir. Olha. Pessoal, agora eu vou. Daí, gente, peraí, depois eu falo, Gente, daí vocês vão fazer assim. Vão colocar um braço devagarzinho. Agora já pega assim. Outro braço. E daí puxo e virar. Vocês vão demorar um pouquinho pra fazer isso, gente. Porque nada se resolve no primeiro dia. Então, pessoal, daí você vai fazer isso que eu falei pra vocês. Virar. Você vai travar um pouquinho assim, eu vou travar aqui pra vocês, tá, gente? Então, vocês vão fazer isso aqui, olha. Até virar. Vocês vão ficar vermelho. Igual rico. Mas pra você dar um buço, você vai fazer assim, olha. 1, 2, 3, 4, 6, 200. Entendeu? Porque você, tipo, vai ficar fazendo isso aqui até você pegar confiança. É, você não pode fazer tipo assim e virar já. Por quê, pessoal? Porque isso pode machucar o braço. Então, não façam isso antes de aprender. E bom, ginastinhas, agora eu vou falar. Agora, gente, tá quase no finalzinho do vídeo, sabe? Porque é bem rápido de mostrar como se faz isso. Então, produção, para! Esse foi o vídeo de hoje. Corta um pouquinho. Pessoal, agora eu vou gravar o vídeo, pessoal. Tô brincando. Pessoal, deu alguns erros de gravação aqui. Mas, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, um beijo. Tchau! Se inscreva no canal, apertinho e tchau!